O câncer coloretal é a terceira causa mais comum de morte por câncer no mundo. Felizmente, as bactérias boas em nosso intestino pegam as fibras que comemos e produzem ácidos graxos de cadeia curta, como o butirato, que nos protegem do câncer. Nós cuidamos das bactérias boas e elas cuidam de nós. Se você não fizer nada contra as células cancerígenas do cólon, elas crescem. É assim que o câncer funciona. Mas se expusermos as células do câncer de colon, a concentração de butirato que nossas bactérias boas produzem em nosso intestino quando comemos fibras, o crescimento é impedido. Mas se o butirato parar, se apenas comermos de forma saudável por um dia e depois paramos o consumo de fibras, o câncer pode retomar o seu crescimento. Assim, idealmente, temos de comer muitos alimentos ricos em fibras, o que significa alimentos vegetais integrais, todos os dias. Mas o que acontece com as populações, como na África subsaariana moderna, onde eles não comem muita fibra, mas raramente têm câncer de cólon? Eles costumavam comer uma grande quantidade de fibras, mas agora a sua dieta é centrada em torno de farinha de milho refinada, muito pouca fibra, e ainda as taxas de câncer de cólon são baixas. Isto foi explicado pelo fato de que, enquanto eles podem não ter fatores de proteção como as fibras, eles também. Não têm fatores promotores de câncer, como proteína animal e gordura. Mas eles realmente não têm fatores de proteção? Se você medir o pH de suas fezes, as populações negras na África do Sul têm fezes mais ácidas. pH mais baixo significa mais ácido, apesar da ingestão comparável de fibra. Como foi explicado antes, isso é uma coisa boa. Queremos urina alcalina e fezes ácidas. E isso pode explicar as menores taxas de câncer. Baixo pH do cólon é causado por ácidos graxos de cadeia curta, que são produzidos por nossas bactérias boas quando comemos fibras, e eles não estavam comendo mais fibras. O que sugere que há algo mais além das fibras em suas dietas que estava alimentando sua flora intestinal e de fato, apesar da baixa ingestão de fibras, as bactérias em seu cólon ainda estavam produzindo ácidos graxos de cadeia curta como loucas. Se as bactérias não estavam comendo fibras, o que elas estavam comendo? Amido resistente. O método de cozinhar e comer o fubá como um mingau resultou num aumento em algo chamado amido resistente, que atua da mesma maneira no cólon que a fibra, como um prebiótico, um alimento para as nossas bactérias boas produzirem ácidos graxos de cadeia curta que previnem o câncer. Amido resistente a qualquer amido que resiste à digestão, não é digerido e absorvido no trato digestivo superior, no nosso intestino delgado, e assim passa para o intestino grosso, o nosso cólon, para alimentar nossas bactérias boas. Quando você ferve amidos e em seguida deixa esfriar, parte do amido pode recristalizar em uma forma resistente às nossas enzimas digestivas. Assim, podemos comer amido resistente ao comer amidos resfriados, como salada de macarrão, salada de batata ou mingau de milho frio. Isso pode ajudar a explicar as diferenças marcantes nas taxas de câncer de cólon. Dessa forma, eles ainda estavam alimentando suas bactérias boas, mas apenas com bastante amido ao invés de fibras. Por conseguinte, uma dieta rica em carboidratos pode atuar do mesmo modo que uma dieta de elevado teor de fibras. Porque uma pequena fração dos carboidratos chegam em nosso cólon. Quanto mais carboidratos ingerimos, nossas bactérias intestinais podem produzir mais butirato. Países que comem mais amido têm algumas das taxas mais baixas de câncer de cólon, ou seja, as fibras podem não ser o um único fator de proteção. Apenas cerca de 5% de amido pode atingir o cólon, em comparação com 100% das fibras, mas nós comemos até 10 vezes mais amido do que fibras, de modo que pode potencialmente desempenhar um papel significativo na alimentação de nossa flora intestinal. Desta forma, a proteção que os africanos desfrutam contra o câncer pode ser dupla: uma dieta rica em amido resistente e baixa em produtos de origem animal. Apenas comer mais amido resistente não é suficiente. A carne contém ou contribui para a produção de supostos carcinógenos, como os compostos N-nitrosos. Se você dividir as pessoas em três grupos e você colocar um grupo em uma dieta com pouca carne, o segundo grupo em uma dieta rica em carne, que inclui carne de vaca, porco e aves, e o último grupo na mesma dieta rica em carne, mas com bastante amido resistente, os dois grupos com bastante carne tinham três vezes mais destes agentes supostos cancerígenos e duas vezes mais amônia em suas fezes do que o grupo com pouca carne. E a adição do amido resistente não pareceu ajudar. Isto confirma que a exposição a estes compostos tóxicos é aumentada com a ingestão de carne e 90% foi criado no nosso intestino. Por isso não importa se consumimos carne fresca, não curada e sem nitrito. Estas nitrosaminas são criadas a partir da carne que fica parado em nosso cólon. Isto pode ajudar a explicar a maior incidência de câncer de intestino em populações que comem carne, juntamente com o aumento da amônia, nenhum dos quais pode ser melhorado apenas pela adição de amido resistente. Assim, os efeitos deletérios de produtos de origem animal sobre o metabolismo do cólon cancelam os efeitos potencialmente benéficos de outros nutrientes protetores. Por isso, devemos fazer uma combinação de ambos, mais alimentos integrais vegetais e menos carne, juntamente com a atividade física, não só para o nosso cólon, mas também para a nossa saúde em geral.